Oxigênio, tá respirando normal. É, meu amor. Amor. No mesmo dia, né? Tudo certo. Até nisso a gente é igual. É. É verdade, mesmo dia 3 da Marte. Tá bom, tá bom, tudo certo. Você que tá, mano. Thank you.
exatamente isso que você tem que fazer. Parabéns. Ó, oh, você precisa me ajudar mesmo. Ai, que coisa fritosa.